Olá pessoal, vamos agora gravar aqui o nosso firmware e vamos utilizar aqui a IDE Tone na programação do ESP32 com MicroPython. Bom, MicroPython é uma versão aí mais leve da linguagem de programação Python. Foi desenvolvida para programar dispositivos de sistemas embarcados, tais como microcontroladores, SoCs, entre outros. Ele foi idealizado por Damien George em 2013. É um estudante da Universidade de Cambridge. Ele é aficionado por programação de robôs e iniciou uma campanha no site www.quickstart.com. O seu projeto aí era o de mudar o mundo Python, né? Ele queria utilizar Python em microcontroladores. Vamos dar uma olhada aqui. Eu tenho uma figura aqui do site dele, né? Que ele iniciou a campanha. Vamos clicar, vamos até o site. Vamos dar uma olhada. Então, aqui no Quick Starter, o Damien George iniciou aqui a campanha para desenvolver a sua placa, sua MicroPython, Python para microcontroladores. Ele começou aqui com uma estrutura ARM, um ST, tá ok? Existe um vídeo aqui, ó, vocês podem ver mais tarde, ele explica. Olha a placa que ele desenvolveu, tá? Um microcontrolador aqui é um ARM. E programando em MicroPython, tá ok? Bom, eu vou parar aqui. Vou parar e vamos retomar o nosso estudo aqui. Bom, então a iniciativa dele atraiu muitos profissionais, entusiastas e surgiu a comunidade MicroPython.org. Nós já demos uma passada lá no vídeo anterior, tá ok? Esse aqui é o terceiro vídeo. E aqui tem alguns comentários. Vamos ao que nos interessa. Tem aqui um confronto entre MicroPython e Arduino C. Escrevi alguma coisa aqui. Estou tentando colocar esse artigo lá no portal, no site dos embarcados. Vamos ver se eles vão aceitar. Se não, depois eu disponibilizo esse material para vocês, tá ok? Bom, a IDE Tone, ela já vem com Python 3.7. E seu principal desenvolvimento foi elaborado no Instituto de Ciências da Computação da Universidade de Tartu, na Estônia. Aqui também tem um pouco de história. Essa é a cara da interface Tone, né, da IDE. Vocês podem baixar aqui, nesse link aqui. Tá ok, vamos até lá. Temos, portanto, então aqui o site, tone.org. Tone, Python IDE for Beginners, para iniciantes. Vocês podem clicar aqui e baixar a versão para Windows, para Mac. Linux ainda não possui. Originalmente ele foi desenvolvido para usar em Windows, tá ok? Então tá aqui toda a explicação, vocês podem navegar, tem um vídeo. Para baixar o software, basta clicar aqui e pronto, já está baixando. Eu já baixei, já instalei, mas vamos dar uma olhada. Deixa ele terminar de baixar. Enquanto baixamos o arquivo, vamos dar uma olhada aqui no nosso roteiro aqui, no artigo aqui. Então aqui os preparativos para a nossa programação do ESP32, né? Nós vamos baixar a nossa IDE do Tone, né? Temos aqui também, para quem não tem o Python, baixar o Python. Vamos baixar também aqui, ó, em www.python.org. A versão aqui atual disponível no site é o Python 3.8.5. Vocês podem clicar aqui e baixar. Tem a versão para Windows, Linux, Mac e outros, tá ok? Então vamos clicar aqui em Download 3.8.5. Eu também já tenho instalado aqui no meu computador, na minha máquina. Vamos lá, vamos continuar aqui com o nosso roteiro, nosso artigo aqui. Uma vez, ó, já está superior. A última vez que eu baixei estava 3.8.3. Então, uma vez baixado, executa como administrador. Nós podemos checar aqui a versão instalada do Python. Uma vez instalado, podemos checar no prompt aqui do Windows, tá? Podemos fazer um teste, um Hello World, né? O sistema, a gente manda chamar o Python e depois manda a instrução print e dá um enter e verificamos aí se está funcionando.
Vamos voltar lá para os nossos arquivos. O Python 3.5 já baixou. O Tony ainda está sendo baixado. Vamos abrir aqui na pasta. Mostrar na pasta. Aqui, Python 3.5. Vocês podem aí instalar ele como administrador, executar como administrador. Como eu já tenho uma versão aqui instalada, vou clicar aqui em Upgrade Now. Vocês coloquem para fazer a instalação normal de vocês. Uma vez feito o setup, né, com sucesso, basta fechar. Vamos lá para o prompt do Windows. Né? Vamos abrir o prompt. Vamos colocar aqui Python 2 version enter. Ele localizou ainda a versão 3.8.3, que era a versão anterior. Ele ainda não aderiu a essa nova versão que eu coloquei. Talvez tenha que reiniciar o PC. Mas temos Python aqui, tá ok? É a maneira de vocês verificarem. Python, 2-version, dá um Enter. E aí vocês têm a versão do Python que está instalada na máquina. A maneira de checar o Python aqui. Podemos dar Python, um Enter. E agora podemos fazer um teste. Então, print. Hello. Opa. Espaço. Word. E vamos dar um Enter. Pronto. Ele escreveu Hello World. Está funcionando. Perfeito. Muito bem. Vamos fechar aqui o prompt de comando. E vamos seguir aqui em frente. Vamos localizar onde está o Python, né? No nosso computador, nós vamos colocar no patch para já ficar registrado no nosso ambiente patch. Então vamos lá, vamos então pegar aqui, vamos lá no prompt de comandos, então vamos colocar aqui o arpython. Então, vamos copiar onde se encontra Ctrl C aqui, vamos minimizar, certo? Então, vamos, no caso do Windows, em Sistema Painel de Controle. Então, vamos lá, Painel de Controle. Vamos em sistema, certo? Vamos em configurações avançadas de sistemas, variáveis de ambiente, e aí nós vamos ver nas variáveis aqui do sistema. Eu já devo ter aqui no patch, ó, tá vendo? Tem um Python aqui, ó. Caso vocês não tenham, né, vocês vão clicar em novo, e vão colocar o endereço lá, e ok. No meu caso aqui, já temos aqui, no patch aqui, onde está o nosso arquivo do Python, tá? Onde está o nosso Python instalado. Então, não vou mudar nada aqui. O meu já está em ordem. Aí vocês pressionam também ok, tá? Vamos sair daqui. E vamos continuar. Então, uma vez localizado, está no prompt, já está aqui o passo a passo, tá? Vou deixar isso aqui depois. Vai ter um. Espero que eles aceitem o artigo, né? Se não aceitar, depois eu passo para vocês, tá? Então, está o passo a passo aqui do que nós fizemos. Então, agora já fizemos o download do Tony. Vamos então instalar o Tony, né? Vamos executar como administrador também. Ok.
Então vamos lá. Tony é rápido, é fácil. Vamos ver aqui. Vamos mostrar na pasta. Vamos então instalar o Tony. A ideia é Tony. Vamos executar como administrador. Estando aqui na janela de configuração, de setup, né? Vamos clicar em Next. Já está aqui selecionado Eu Aceito. Next novamente. E criar aqui um ícone no desktop aqui. Next. E Install. Se aguarda um pouco, né? Até ele preparar a instalação no computador. Pronto, uma vez instalado, só clicar em Finish para encerrar. E temos o Tony IDE agora instalado na nossa máquina. Vamos lá, próximo passo que coloquei na sequência. Então, temos aí o Tony, podemos abrir e fazer um teste também. Vamos então abrir e fazer um teste para ver se o Python está funcionando. O atalho está aqui, então vamos dar um duplo clique, vamos abrir a nossa interface, né? Interface gráfica, e vamos checar se o Python está funcionando adequadamente. Bom, aberto aqui a nossa interface, nossa IDE, podemos fazer um teste. Vamos colocar aqui print, hello, World. Olá, mundo, né? Vamos dar um Enter. Vejam que o Python está funcionando perfeitamente, tá ok? Bom, então a nossa interface está funcionando. Vamos para o próximo passo. Vamos lá. Então, vamos fazer o download desse outro software, o Putty, para comunicação com Shell. Nós iremos baixá-lo. E vamos entrar aqui e escolher entradas que serão instaladas no hard disk, né? No disco rígido. Então vamos lá. Então vamos baixar o Putty. Estamos aqui na página, putty.org. Clicar aqui em Here. E vamos baixá-lo. A plataforma é feita aí para trabalhar com Windows, com o sistema Unix, né, Linux, tá ok? Então eu tenho aqui, ó, uma máquina aqui de 64 bits. Vou baixar esse arquivo aqui e vou instalar aí o nosso software, né? Vamos baixá-lo. Esse aqui é um software que permite a comunicação aqui serial de forma segura. No vídeo anterior já mostrei para vocês um material que vocês podem consultar e ver melhor sobre comunicação e segurança através do Shell, tá ok? Vamos abrir aqui, vamos instalar. Está aqui. Vamos então aqui instalar. Basta clicar em Next. No meu caso aqui, eu vou clicar em Reparar. Vou clicar aqui em Finalizar. Então, lembrando que no caso de vocês, na instalação pela primeira vez, vocês vão escolher Enter, Factory will be installed on local hard drive, tá ok? Então é esse aqui que vocês têm que escolher, tá? Fazer a seleção, clicar aqui nesse segundo aqui, Add Shortcut to Put on the Desktop. Nós vamos fazer aqui a instalação dele no disco rígido, tá ok? Filter. Bom, uma vez instalado tudo isso, chegou a hora aqui de ligar o ESP32 à porta USB. E vamos gravar o firmware. Iremos continuar esse passo no próximo vídeo. Esse vídeo aqui já está meio longo, então até o quarto vídeo. Até mais, pessoal!